Olá, meus amigos, minhas amigas. Eu sou Felipe Canuto, candidato a deputado estadual pelo PHS. O meu número é o 31303. Juntamente com meu amigo Figueiredo, candidato a deputado federal número 3133, lutamos pela legalização dos jovens. Quero aqui agradecer agora o apoio espontâneo da Gorete, da Sheila, da Dani, que são trabalhadoras e apenas reivindicam o seu trabalho, com as suas garantias, dignidades, que elas tanto merecem. Quero fazer agora um agradecimento especial, o apoio espontâneo de Dona Deise, uma senhora, professora aposentada, que gosta de se divertir, arejar sua cabeça e tem todo o direito de fazer com dela o que bem entender. É por isso que eu peço o seu apoio e o seu voto. Felipe Canuto, 31303. Uma vitória. Uma vitória. Uma vitória. Uma vitória.